Olá, pessoas! Já estava com saudade de todos vocês. O corre-corre da vida, os estudos, muitas das vezes a gente se ocupa, se atarefa demais, uma vez que ultimamente meus finais de semana, dias santos e feriados estão ocupados com as coisas de Goiânia. Estou um pouco afônico, rouco, uma vez que ontem foi o desfile cívico lá no Distrito Histórico de Tejucupapo. A terra das heroínas, terra de Mané Goitá, o grande santeiro, terra também da grande família Souto Maior. Foi um dia de festa, de glorificação à Goiânia, uma vez que na Semana da Pátria celebramos os 450 anos do início do povoamento da imortal, lendária e querida cidade de Goiânia. Hoje estou aqui em minha residência, diante do baú. Podemos dizer assim, o baú da história, para falar um pouco sobre Goiânia. Vamos juntos louvar, engrandecer, glorificar esta terra que é nascedouro de heróis e heroínas. Vamos fazer tudo, uma vez que esta terra é a nossa mãe, é a terra que nos viu nascer, como nos diz Leda Pinto. Este baú que foi lá da venda de seu Viegas, ali na Rua da Praia. Muitas pessoas o conheceram. Este baú fazia parte ali do seu estabelecimento, que não existe mais. E são muitas obras que versam sobre Goiânia. E nós hoje vamos falar sobre os topônimos. As, podemos dizer assim, as definições para Goiânia que nós encontramos. E entre tantos autores, estes homens e mulheres extraordinários, os grandes gigantes, podemos dizer assim, os grandes luzeiros e referenciais para que estudemos, nos debrucemos sobre a história de nossa terra. Estudar Goiânia à luz, impulsionados por grandes homens e mulheres que no curso da história escreveram as glórias do nosso povo. E a gente começa com Severino Carneiro, quando ele vai falar sobre Goiânia como terra de muitas águas. Goiânia que tem, segundo este historiador, o grande Severino Carneiro, este significado: terra de muitas águas. Depois a gente segue manuseando outras obras históricas e vamos encontrar rio ou bacia, uma outra definição para Goiânia de Teodoro Sampaio. Seguimos buscando interpretações no baú da história, no baú do tempo, nas versões que aqui encontramos e vamos encontrar a antiga Guiena de Frei Vicente do Salvador, de 1627. Nos seus escritos aparece Antiga Guiena, do famoso Frei Vicente do Salvador. Depois nós encontramos também planta anilheira, semelhante a que existem água, charco, flor de cana, de Mário Melo. Uma outra definição para Goiânia, em meio a tantas obras prazerosas que enriquecem o nosso conhecimento acerca desta terra tão querida, tão adorada que é Goiânia. Depois nós vamos encontrar nesta série de topônimos, de significações, de explicações para o nome de Goiânia, entre diversos autores, eu cito apenas as mais conhecidas, como Severino Carneiro, Terra de Muitas Águas, Vale do Rio ou Bacia de Teodoro Sampaio, Antiga Guiena de Frei Vicente do Salvador de 1627. Planta anilheira semelhante a que existe na água, charco, flor de cana de Mário Melo. E não poderia deixar, nesse momento, diante do baú da história, de registrar para vocês a que mais gostamos, a que mais nos dá prazer das definições que surgiram sobre a nossa terra, a de gente estimada, querida, parente
dos Aliados, do grande historiador Adolfo Van Hagen. Esta é a que mais gostamos, é com a que mais nos identificamos. Entre tantas definições, paraguaiana, terra de muitas águas, ancoradouro, planta anilheira, antiga Guiana, a que mais gostamos, a que mais nos representa, se assim posso dizer, é a do grande historiador Adolfo Van Hagen, quando ele diz: gente estimada. É Goiânia, a definição que mais gostamos, com a qual mais nos sentimos à vontade. Gente aliada, companheira, gente estimada. É o nosso povo, aqui morando ou em qualquer parte do estado, do Brasil ou do mundo. Onde tiver um goianense, iremos saber que é gente estimada, aliada, companheira, hospitaleira, religiosa por excelência. Vamos juntos, vamos prosseguir louvando, engrandecendo, glorificando Goiânia, que no curso das décadas e dos séculos, grandes homens e mulheres buscaram sintetizar numa palavra, numa frase, a definição para um povo tão querido, aguerrido por excelência, e um povo que desde as suas origens aprendeu a cultuar as liberdades. É Goiânia, terra dourada, República de Nunes Machado, estandarte da pátria. Sigamos juntos. Vamos fazer tudo por Goiânia. É levar seu nome ao ponto mais alto. Como você queira. Como terra de muitas águas, vale do rio ou bacia, antiga Guiana, planta anilheira, gente estimada. Com qual definição você se identifica? Nós goianenses, na sua maioria, nos identificamos com Adolfo Van Hagen. Gente estimada, aliada, companheira. Com qual definição de Goiânia você se identifica mediante a sua geografia, a sua história, a sua hidrografia? Fique à vontade, mas saiba que somos gente estimada. Se inscreva no nosso canal, o canal do YouTube só sobre história de Goiânia. Você acessa o YouTube, coloca lá Águia de Goiânia, ativa as notificações e a gente segue junto, destacando as glórias desta terra que é nascedouro de heróis e heroínas. E vamos juntos escrever o nosso nome na história, uma vez que Goiânia já fez tudo por nós. É a nossa mãe, a nossa terra. Como diziam os antigos, aqui nascemos, aqui nos criamos e aqui morreremos. É a nossa mãe, o solo sagrado de Goiânia. Por isso eu convido a você a glorificar e engrandecer o nome eterno e glorioso de Goiânia. Não se esqueça, se inscreva no canal do YouTube Águia de Goiânia. Só a história da nossa cidade. Uma vez que Goiânia, que é gente estimada, orgulha Pernambuco e engrandece o Brasil.